Quando as luzes são ligadas, o coração bate mais forte e você consegue ouvir a própria respiração, mesmo com uma multidão ao seu redor. É hora de colocar tudo que foi treinado em prática e fazer o seu sonho sair do papel. O frio na barriga se mistura com as memórias de um menino cheio de sonhos que agora quer escrever a sua própria história. A nossa história não é escrita só com o que desejamos, mas pelas marcas que ganhamos ao longo da vida. Somos impactados pelas vitórias e derrotas, mas, apesar disso, só uma pessoa é quem pode decidir o que fazer depois com cada uma delas. O caminho da vida é recheado de surpresas e desafios, mas como lidar com eles é apenas uma questão de escolha. Nem sempre o que nos faz vitoriosos é ser o primeiro. Chegar até o final pode significar muito mais. Cada gota de suor, cada lágrima, cada derrota e recomeço. Tudo isso transforma o nosso olhar sobre nós mesmos. O pódio é um lugar que premia os melhores lutadores. Mas é nos bastidores onde os sonhos podem virar realidade. A infância do Vini, passamos a maior parte em primavera, né? Ele era um menino muito inteligente, desde pequenininho, muito esperto, né? Ele era muito autodidata. E durante o período que nós moramos lá, ele era uma criança assim, que onde ele chegava, ele já familiarizava com os amiguinhos, se entrosava. E era aquele que tinha a cabeça, assim, era o líder da turma. É o que agitava a bagunça também. Era uma criança, assim, muito querida, muito amada por todos. Falava que ele queria ser jogador de futebol. Então, assim, eu falo que a paixão dele sempre foi para um esporte, né? E jogar bola era algo, assim, que ele fazia com maestria. Vira e mexe, ele sempre me dava aquele susto, né? Porque sempre recebi um telefonema que o Vinícius tinha caído da trave, porque gostava de jogar muito bola, e eu saía eu correndo do trabalho para socorrer o Vinícius. Mas ele era assim, uma criança sempre muito alegre, muito saudável. Aponta a cena! Vem pra reta! Vai pra vitória! Mihaly Hidazi! Ayrton! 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 Pela do Brasil! Eu costumava presentear ele muito com a sandália do Seninha. Foi algo que marcou muito na vida dele. Inclusive, ele homenageou o Senna nas Olimpíadas, né? Então, sempre quando saía um produto, mochila, né, sandalinha ou bicicleta, eu comprava para ele. E ele costumava pegar tanto quanto o Tamoro aqui, ele queria dormir junto. Aí ele dormia ou com a papete, a mochila e a bicicletinha do lado. Nova papete do Seninha com carrinho de Fórmula 1. Você nasceu para ser um campeão. E aí, viva mais uma demora. Música.
Quando adultos, nós somos o reflexo dos sonhos da criança que deixamos lá no passado. A felicidade não é o que temos, mas o que preservamos de forma essencial, construindo o futuro com a mesma energia dos sonhos inocentes do passado. É essa força que nos leva onde nem podemos imaginar. Lasanha. Time do coração. Palmeiras. Chá ou café? Chá. Seu maior medo. Falhar, né, na missão. Acho que é o medo maior. Maior sonho. Maior sonho é dar uma volta ao mundo. In lane 6 for Brazil. First major championship for the man from São Paulo, Vinicius Gonçalves. Vinicius Gonçalves Rodriguez of Brazil missed out on 2016 qualification. He holds the world record T63. Turns in at Guilhermina. Dor, medo, drama e tragédia, tudo isso a gente já nasce sabendo. Saber ser feliz é que exige décadas para entender, mas ao mesmo tempo pede tão pouco. Muitas vezes se vive somente para registrar o quanto nossa vida é impressionante, mas lá no fundo persiste uma mágoa desconfiada de não vivermos o que realmente desejamos. Só que às vezes, o que desejamos não é o que Deus planeja para nós. Olha, um dia, uma segunda-feira, 1 PM. Eu voltando pro trabalho, né, fui adiantar um serviço de moto. Aí eu vi um carro sinalizando para entrar, aí ele fez uma manobra proibida e acabou acertando a roda da frente. Aí foi tipo cena de filme, né, aí depois do só escutou o barulho, a queda eu consegui visualizar, fiquei tudo acordado. Foi tipo meio que em câmera lenta a queda. Aí já caí sentado no canteiro central, né, eu acordei, eu vi que eu tava tipo todo desmontado, meu braço luxado. Minha perna tava aqui na minha bunda. Eu tentei jogar ela pra frente, tentar levantar, só que eu caí e não consegui. Eu fiquei no chão. Aí... Olha, o Vinícius, ele chegou num dia no hospital que eu estava de plantão. Eu era o plantonista, o médico ortopedista da porta, né, do hospital, que tava ali para receber os pacientes. A gente vê muitas fraturas, muitos pacientes graves, acidentados, mas ali foi uma situação muito extrema, sabe? Ele teve uma lesão muito grave. Então ele tinha uma condição de risco de vida, uma lesão associada muito severa e muito grave. Então isso marca muito pra gente. Quando a gente recebeu a notícia, a gente ficou um pouco chocado, assim, né? Um pouco abalado, né? Até por conta da dimensão, né? Do que aconteceu com ele. Eu estava fazendo um ensaio de um balé. Ai, não posso me emocionar. Eu estava passando a última coreografia, né? E naquele momento eu não conseguia passar para a coreografia. Comecei a sentir um aperto no coração e senti assim, alguma coisa aconteceu. Foi quando eu recebi o telefonema, de imediato eu saí do ensaio e fui direto para o hospital, assim que eu tive a notícia. Parecia que estava devagar o tempo, eu não senti nenhum tipo de dor, mas na hora que o sangue começou a esfriar, começou assim, doer muito. O pessoal do resgate falou, não dorme, se mantém acordado.
Então ele já tinha tido esse atendimento na rua, né, no acidente. Quando ele chegou até a gente, ele tinha assim, um quadro estável, porém grave, com risco alto de uma complicação maior. Então, e o membro dele acometido tinha uma destruição, né, um acometimento, uma lesão muito severa e muito grave. A equipe já chegou me falando que ia ter que fazer a amputação. Aí eu já levei, falei, fazer o quê? Levar a cortar, então vamos seguir. Foi um choque, foi, mas não tinha pensado, estava pensando em ficar vivo na hora. A minha prioridade era isso. E foi tranquilo, até ver minha mãe chegar no quarto do hospital. Na hora que eu vi ela, já vindo chorando, aí... Naquele momento que ele me viu, né, ele se manteve durão, mas aí ele não resistiu, porque juntava dor também, né? Eu vi ele naquela situação, eu ter aquela força, não sei de onde que eu tirei, para poder passar essa garra para ele, né? Naquele momento ele precisava. Eu segurei na mão dele e falei assim, filho, força, você vai sair dessa. Eu falei assim, filho, vai ficar tudo bem. O paciente, ele se vê numa situação difícil, né? Você vê uma pessoa jovem, que tem muito plano pela frente, ele está ali trabalhando, estudando, então tem toda uma história, um plano de vida que naquele momento está interrompido. Então é um momento muito difícil. Aí na hora eu já lembrei do meu concurso que eu estava treinando faz um ano, para me entrar na polícia. Aí eu falei, mano, eu perdi meu concurso, minha perna, tipo, nem tive dimensão da gravidade na hora. Primeiro momento, a gente não imagina o que, que pode acontecer. Mãe, a gente é muito emotiva, e como eu sabia do sonho dele, que era ser militar, ele estava se preparando há um bom tempo, teste físico, né? E eu sabia que a partir daquele momento ali, o sonho dele tinha sido interrompido. Depois de um acidente, sem saber o que ia acontecer, a pessoa que veio e me deu a luz é uma cega. A cega me deu a luz, é uma frase que eu gravo bastante isso, porque ali no momento onde eu estava sem saber o que eu ia fazer da minha vida, a Terezinha veio e me iluminou, né? Por ironia do destino. Eu vi a Terezinha, nem sabia quem era ela. A gente tinha trabalhado junto umas duas semanas antes, num evento. Deus tocou no meu coração, falou, eu tinha um agasalho que eu tinha ganhado numa uma das minhas Paralimpíadas. Eu falei, esse agasalho seria para uma pessoa especial, Deus já tinha colocado no meu coração. Eu falei pra ela, como assim? 2008? Ixi, era 2013 que foi meu acidente. Então você guardou essa roupa todo esse tempo para mim? Ela falou assim, foi, porque quando eu tava no pódio, eu sou deficiente visual, eu não me apego nisso, eu sempre dou as minhas roupas. Mas nesse dia Deus falou para mim guardar, porque ia entregar para alguém muito especial. E aí ele ficou todo animado, ele ficou dançando a dança do Saci para mim, mostrando, e já ficou querendo fazer planos, como que seria a prótese que ele ia colocar, e correr, etc. Simbolizou muito para mim. Eu que sempre vi meus grandes atletas com aquele uniforme na televisão, então a partir do momento que eu coloquei aquele casaco que ela me deu, eu dormi com ele uns 2 dias e tipo, me senti um super-herói. Parece que aquilo lá acendeu a chama do Vinícius Atleta. A recuperação começou já pela primeira vez que eu tentei levantar, né, da cama, doeu muito. Tentei levantar e eu senti uma dor, foi uma das maiores da minha vida ali. Simplesmente eu só levantei, minha circulação desceu e foi para a ponta da minha perna. Então parecia que eu estava sentindo o peso do mundo até cair e voltei, não consegui levantar. E acho que o pior de tudo foi depender, sabe? Acho que eu nunca gostei muito de ser cuidado, assim. As pessoas queriam me cuidar, e um simples fato de querer levar um prato na pia, eu falava não, eu ia pulando com o prato na pia e não deixava.
nos primeiros retornos que ele fez com a gente, nos primeiros meses, 2, 3 meses, assim, a gente via ele muito chateado, muito triste com a situação. Eu ficava sabendo dos bastidores, porque o Vinícius comigo, ele sempre foi muito forte, né? Sempre quis parecer que estava tudo bem, ele não desmontava. Então, eu tinha o apoio da mãe dele para me contar o que estava acontecendo nos bastidores e eu poder estar ajudando dentro do que era possível. Nos últimos retornos, talvez ainda no 4º ou 5º mês, a gente já via assim, ele muito já pensando positivo, vendo que ele se sairia bem, que teria uma forma dele se adaptar e ter uma vida mais próxima do normal. Né? Quando ele viu que existia atletas que competiam e que a deficiência, a amputação não iria impedir ele, aí foi aquele momento que deu start, aí que ele entrou em contato com o Popovski na Alemanha, ele já ficou todo empolgado. E assim que eu tirei os pontos, já fui para a academia de muleta, já dei entrada na minha reabilitação, porque eu sabia que eu tinha que me preparar para o que o Popov ia vir. E eu nem ia para andar, eu sabia. Eu tive uns 2 meses ali para me aprender a andar, né? Eu tive que aprender como que é a mecânica da prótese, tomei várias quedas. Eu trabalhava, eu tinha uma clínica que fazia reabilitação de amputados. Trabalhei nesse meio por 12 anos, convivo ele desde que eu nasci. E um dia o Heinrich me liga, né? Ele entra em contato comigo, não lembro se foi por WhatsApp, Facebook, o que quer que seja. E ele falou, eu quero que você conheça um garoto e que você ajude ele, né? Dê um apoio para ele, orienta ele que ele entrou em contato comigo aqui e eu acho que é uma pessoa com potencial. E entrei em contato com o Vinícius e tinha acabado de ser amputado. E era um garoto de acho que 18 anos, 17 anos, 19, né? Super jovem e que falou, eu quero ser atleta. Pô, beleza, né? Pegar a perna. Ah, eu gosto de esporte, eu acabei de sair do exército, né? E desde o começo deu para ver, né, que era um, sem conhecer, né, o Vinícius, mas pelo que estava acontecendo e pelas informações que já estavam chegando em mim, é que era um garoto com enorme potencial para virar um atleta e é uma pessoa que parecia ser carismática, porque tinha bastante gente que estava começando a ficar interessada em apoiá-lo. Foi aí que eu falei, pô, Deus levantou as duas maiores autoridades no esporte para me abençoar, sabe? Ele levantou a cega mais rápida do mundo e o amputado mais rápido do mundo. Eu falei, mano, não tem como isso aqui dar errado. Pouco tempo depois que ele chegou aqui, ele já foi participar de uma clínica de corrida. A gente conseguiu uma prótese, então a nossa clínica, o Centro Marian Weiss, né? A gente pegou um equipamento básico que seria muito bom pro tipo de amputação dele e montou uma prótese básica, um Fusca para ele aprender a andar e começar todo o trabalho de reabilitação dele. E quando a gente fez a primeira clínica de corrida aqui, com o Popov, ele participou e a gente conseguiu dar o equipamento que ele usou para ele, quer dizer, o Toboque doou esse equipamento. A insegurança foi se eu ia ganhar a prótese ou não, não sabia. Eu falei, eu vou mostrar o meu potencial aqui. Tudo que ele se propôs a fazer até agora, ele cumpriu. Né? Então é uma pessoa de extrema garra, né? Com carisma enorme e com um potencial real. Então ele ganhou essa prótese por já desde o começo mostrar que ele tinha o potencial real de fazer o que ele falava. Então é muito uma pessoa coerente, né? Então assim que ele conquistou, me conquistou e assim que ele conquistou também o apoio do Autobock. E voltando desse evento, junto com o Ian, no carro, ele falou, os caras te deram essa prótese, eles vão te patrocinar. Aí eu desarmei, falei, chorei uma criança. Eu fiquei muito feliz esse dia. Uma alegria. Eu grudei nela, dormi com ela.
do mesmo jeito que eu grudava na minha sandalinha quando minha mãe me dava um presente. A partir dali eu falei, mano, não tem como. Isso aqui é pra mim. Aquele dia ali eu me senti abençoado. Foi muito bom. A partir dali eu usei tudo como combustível. Falei, mano, não tem como dar errado. Eu vou grudar nisso aqui, vou botar toda a minha energia e vai dar certo. Sua vida pode ser uma comédia, uma aventura ou até mesmo uma história de superação, sucesso, amor. Mas pode ser também um drama, uma tragédia ou a monotonia da não mudança. Todos nós temos tudo isso em nossas vidas. O que muda é como editamos, em quais experiências mantemos o foco e sobre o que falamos. Fale do drama e sua vida será um drama. Fale da aventura e a mesma vida será deliciosa. Que marca no atleta é essa, esse ímpeto e essa vontade que a pessoa tem, eu não digo nem de superar, de ser campeão, querer alcançar alguma coisa, né? Isso é o que mais me chamou a atenção nele. Ele arriscou salto em distância, mesmo não tendo uma prótese adequada, saltou, se cortou, teve de tudo, né? Porque você bate o toco amputado, machuca muito, sangra, inflama. Então a rotina dele era todos os dias, uma rotina cansativa. A rotina de atleta é cansativa. Olha, vai ser umas 6 horas por dia, né, de treino, dividido em 2 sessões de manhã e tarde, entre academia e pista, entre treinos de fortalecimento, fisioterapia, são tudo, tem uma equipe multidisciplinar lá no centro de treinamento. O Vinícius é um cara movido a desafios. Ele sabe do que ele é capaz. Ele é um cara extremamente inteligente. Então ele precisa ser desafiado. Você precisa mostrar pra ele o seguinte: até aqui eu sei que você chega fácil. Agora eu quero que você mude e continue com essa excelência. Isso motiva ele. O desafio pra ele é o agente que vai fazer com que ele dê mais. Então ele tem que ser desafiado o tempo todo. Faz o atleta ter resultado? Mente de campeão. Então, quando você percebe essa gana, essa vontade de ser campeão, você notou que você tem uma joia na mão que precisa ser lapidada. Então, todo o trabalho nosso era em base disso. Até aqui a gente chegou. Hoje eu quero que você chegue à frente disso aqui. E aí ele fazia questão e não parava até ele poder bater aqui. Então, todo dia eu chegava pra ele e falava o seguinte: com a prótese você tem 31. Sem a prótese você tem 39. Eu quero com a prótese você chegue 40. Enquanto ele não chegava a bater aquilo ali, era difícil tirar ele, né? Então toda vez que eu ia propor isso, eu tinha que saber que ele ia fazer, senão ele ia querer ficar o dia inteiro naquela sessão de treino até ele passar. E assim a gente foi conseguindo os resultados.
No início, eu tive só apoio, tipo, da vaquinha, o pessoal da igreja, que eu lembro bem, que ajudou pra mim pra fazer minha reabilitação, que eu precisei ficar uma semana em São Paulo. Então, desde a primeira viagem pra ir pra São Paulo, foi tudo com ajuda, né? Aí, quando eu mudei pra São Paulo, tinha meu clube, que me deu estrutura, me deu casa, aí me dava comida, que é a DD. Não tinha muito recurso, não. A gente tinha só a casa, a comida e o treino. Demorei alguns anos até conseguir engrenar um resultado e conseguir o patrocínio. O patrocínio é fundamental porque o atleta precisa de apoios. O treinador vai precisar de que o atleta tenha os melhores materiais para treinamento. Uma prótese, por exemplo, custa em torno de R$30 mil. Então seria muito difícil para esse atleta se manter no esporte de alto rendimento sem um patrocinador que ele conseguisse desenvolver o seu talento no esporte paralímpico. Ser atleta já é difícil, mas ser atleta no Brasil tem um pouquinho mais da raça, né? A gente tem aquele do jeitinho brasileiro. O esporte paralímpico ele está tendo um desenvolvimento muito grande no Brasil inteiro em termos de visibilidade e de patrocínios. A diferença do Olímpico e Paralímpico é grande. Na minha cabeça, não, porque sendo um Paralímpico, eu sei da força do meu movimento. Eu sei, na minha cabeça, o esporte Paralímpico é 4 vezes mais forte que o Olímpico. Enfim, os valores que são agregados ali, tem muitas categorias, tem tanta coisa. E o pessoal deixa passar percebido, né? A diferença começa entre o Olímpico ter canal aberto e o Paralímpico não. E o retorno no esporte paralímpico e olímpico brasileiro, a diferença está no quadro de medalhas, né? Um orgulho muito grande o atleta poder representar o Brasil, poder representar mais de 200 milhões de pessoas. Imagina a felicidade de muitos espectadores assistindo esse atleta correndo, nadando, jogando futebol totalmente cego, jogando goalball, vôlei sentado, poder representar uma nação. Olha, o preconceito, ele existe, né? Mas eu acho que a minha postura já quebra. Acho que se eu ficar me escondendo atrás da minha deficiência, isso ou aquilo, porque os olhares sempre vai ter, né? Eu já aprendi esses olhares na primeira vez que eu saí do hospital. Quando eu saí de muleta, eu aprendi o que era, tipo... Na verdade, não foi o preconceito, mas na verdade, esse olhar de dó. O esporte paralímpico ele tem um poder transformador muito grande na vida das pessoas com deficiência. Muitos atletas, para-atletas que começaram sua carreira, nem sabiam dessa oportunidade. Ver uma pessoa cega competindo, correndo, ver uma pessoa sem as duas pernas, fazendo saltos em distâncias. Então isso é fantástico. Através disso, do esporte, na vida dessa pessoa ela vai poder pensar, poxa, eu consigo, além de correr, saltar, jogar goalball, lutar judô sem nenhuma visão, eu vou conseguir fazer qualquer coisa na minha vida. Então, quando essa criança, quando essa pessoa que adquiriu uma deficiência por algum acidente ou algum outro motivo, ela queira ingressar no esporte paralímpico, a porta inicial sempre vai ser os clubes. Os clubes têm várias regiões, vocês podem estar entrando em contato no site do CPB, cpb.org.br, que lá dá um direcionamento muito grande de cada estado, das associações que tem nesses estados, das diferentes modalidades para começar no esporte paralímpico. Depois de ter vivido já 7 anos do esporte, no fundinho ali, o Vinícius sabia que ele queria ser atleta, né? Eu acho que não sabia qual a modalidade específica, né? Mas eu queria ter, se tivesse outra vida, eu queria ser atleta também. É um instinto animal, né? Quando eu tô ali na prova, eu brinco como se fosse... Sabe aquela cena de filme quando você está na ponte de madeira, a ponte está desabando e o pessoal vai correndo para a ponte não te pegar. Ou quando a mãe está com chinelo atrás também. A família acho que é o que sustenta, né? Eu sempre penso na minha mãe, na minha filha, na minha irmã. Sempre visualizo elas lá no final daqueles 100 metros ali me esperando.
Então acho que o meu combustível ali do bem mesmo, minha gasolina é elas. E é isso, eu quero provar pro mundo que, tipo, não era um menino maluco sonhando naquele quarto do hospital, né? Que eu, quando eu falei que eu ia correr, eu ia correr mesmo. E tô correndo. Na corrida dessa vida, é preciso entender que você vai rastejar, que vai cair, vai sofrer. E a vida vai lhe ensinar que primeiro se aprende a caminhar e só depois a correr. A vida é uma corrida que não se corre sozinho. E vencer não é só ganhar, não. É aproveitar o caminho, fazendo do sofrimento a sua maior lição. O Vinícius pediu para ser alguém no mundo e Deus falou assim, não, eu quero ser, Deus. Daí ele falou assim, eu vou ter que arrancar uma perna sua. Daí ele falou assim, não, tudo bem. Porque onde Deus ia levar ele com uma perna seria mais longe do que se ele tivesse duas, né? Ele está mostrando, eu acho que para todas as pessoas com deficiência, que é possível alcançar um sonho, está mostrando que as pessoas podem fazer o que eles sonharem, mas tem que lutar por isso. Eu tenho certeza que o Vinícius está em busca disso. Como é que eu posso para correr mais rápido? O que é que eu vou fazer para correr esses 100 metros abaixo dos 12 segundos? Então eu tenho certeza que o Vinícius vai ser muito aplicado, muito dedicado, para por muito tempo ele se manter entre os melhores do mundo. A história dele mostra que não é cedo e nem tarde para começar, não. Aconteceu a fatalidade, é muito cedo, pessoas pensariam, é muito cedo para ele já pensar no que vai ser da vida dele, tem que viver o luto. Não. O luto dele foi se transformar. Nossa, eu me encho de orgulho, né? Por tudo que nós sim, passamos e aquilo que eu ensinei para ele, o homem que ele tem se transformado. O guerreiro. O brabo. Ele é isso, ele é o campeão. Ele venceu a morte. O que ele poderia ser? Ele é meu campeão. Para mim, o que ele representa, meu? Ele é... É gratidão, né? Porque é muito legal mesmo quando a gente dedica energia em alguém que tem tudo isso, sabe? Tem ver isso acontecer. É emocionante, né? Acho que no fundo, desde o hospital, ele entendeu que não tinha acontecido esse acidente da maneira que aconteceu, por acaso, e a gente não tinha se conhecido por acaso. Para mim, ele é como se fosse um filho que Deus me emprestou para cuidar por algum tempo. Pare. Não tenha pressa. Não precisa acelerar. A vida já é tão curta. É preciso aproveitar essa estranha corrida que é a chegada e a despedida. E ninguém pode evitar. Por isso é que o caminho tem que ser aproveitado, deixando pela estrada algo bom para ser lembrado, vivendo uma vida plena, fazendo valer a pena cada passo que foi dado. Aí sim, lá na chegada, é que a gente percebe que foi tudo de repente. E aprende na despedida que o sentido da vida é sempre seguir em frente. Olha, foi o dia que eu perdi uma perna, mas foi o dia que eu ganhei asa, né? Eu quero poder ser um facilitador, né? Eu quero ser uma ponte, igual o Popov foi pra mim. Por ter sido campeão paralímpico, a mesma amputação, por ter me respondido e ter tido a humildade de me ajudar, né, do outro lado do mundo, acho que foi o melhor exemplo que eu tinha, tipo, do que é ser um campeão, sabe? Você ter esses valores de não só querer encher o peito de medalha e tipo, ignorar as pessoas, mas também de poder continuar, né? Essas pessoas que cruzaram meu caminho, tipo a Terezinha, o Popov, o Paulo de Almeida, o Ian, foram pessoas que me ensinaram que quando a gente chega no nosso objetivo, a gente tem que começar a ser ponte, né? Não que a gente não ia ter dia triste, né? Mas que nesses dias tristes eles iam ensinar a gente a valorizar os dias de alegria. Então a mensagem é para a gente aprender a valorizar tudo, né? Seja um andar, a família. Acho que a gente tem que se agarrar firme na nossa fé
E não deixar os momentos, as circunstâncias abalar, não. Os nossos sonhos, tudo a gente tem que proteger, sabe? Vai vir muita, muita coisa para tentar derrubar. E a gente tem que manter firme, porque afinal a gente é o único, a única pessoa que vai defender o seu sonho é você, não vai ser mais ninguém. O meu maior sonho é ser como uma ponte, um caminho para que as pessoas consigam realizar os seus sonhos. Uma medalha até pode ser importante, mas ajudar alguém a chegar no seu sonho, isso vale mais que ouro. Foi nos bastidores do pódio que os meus sonhos se tornaram realidade. Eu vou passar. Já o legado dessa história continua, através de muitos outros que vão decidir correr e escrever a sua própria história. Ó, miserável, tô aqui gravando pra tu ganha uma medalha em 2024, viu?